Fundo de Desenvolvimento Capital Humano introduz o programa Bolsa Estudo para estudante secundário município Viqueque. Diretor FDCH Evaristo Moraes Pinto Horácio explica papel Fundo de Desenvolvimento Capital Humano maca prepara Bolsa Estudo para estudante secundário Rodi Acesso. Agradece a minha parte Fundo de Desenvolvimento Capital Humano. Bele rola parte e a atividade feira, carreira na educação. Neve maca organiza o si se fope. Atividade né importante. Liu-liu, ato bele habela, informação, liga para formação profissionais, liga para bolsa de estudo. Neve maca a minha papel lolos. Tamashira maca sei algo para Fundo de Desenvolvimento Capital Humano. Libele, faça informação, detalhe. Pensar, aqui também dá acesso à bolsa de estudo. Cari caminha está no sei lo que ela já neva. La liga moe, la liga tal, vá visita. A minha técnica já neva, pronto ela, a tu for resposta, for informação, vá alencira. A tu bele, pensar também a papel, fundo, né? Bele espalha Bahia, território toma. Representante Presidente da Autoridade Municipal Viqueque, Acácio de Souza, russo para professor Sira Esforço Rodihanori, estudante, no é bele retam bolsa. Lileu ba educador Sira pere, fomos motiva ba Sira para bele hare, Sirania estudo, e liga ba avan bairua Sira quando ramat Sira estudo ne, poensa maca bele Sira retam serviço. Lá o serviço maca ita exigência maca ida funcionário de. Mas me be programa se pope dia a pesco na maita bele biancata centraliza ona iha itania município mili município de Queque ita bele hare oisa para bele promove itania wansira bele hatene ninia carer serviço avan baironian nedoni ami luda autoridade município. Mensagem ela para o programa né? Tem que a 15 tem nevema da dele estabelece em município de Queque. Fundo de Desenvolvimento Capital Humano existe rodi apoio fundo para Timor-Leste neve valor diak rodi escola. Rusi Viqueque Paulino Pinto ba RTTL.